So let's start correcting the homework on page 156. We have already answered some of them. But let's continue. Number one. This is a very dry, hot place. What place is it? Desert. And desert. This is a place in Scotland. The garden. Garden of cosmic speculation. It's a large body of water like the Mediterranean of the Caribbean. Sea. Sea. It's a body of water. It can be big or small. You can find one in the forest or in the mountain. There are many trees and wild animals here. It's a good place for camping. Forest. Forest. That's what number one. We have already answered number two, number three. Now it's number four. Precisamos colocar os pronomes. Então, primeiro já foi respondido, my parents were interested in my trip, so I called them when I arrived. Em vez de repetir parents, substituímos por eles. Number two, where are the cave paintings? I don't see. Them again. Estão, tá no plural, né? We visited the countryside last weekend. I love it. Eat. My brother lives in Trinidad. I visit him last month. Do you want to see pictures for my vacation? I can show you. I can show them to you. Eu acabei falando you aí no meio da frase. Sem querer. Hello, Evandro. Hello, teacher. Página 156, nós estamos corrigindo o homework, tá? Okay. And the last one. Choose the logical adjective, then write the comparative form. Tínhamos que escrever o comparativo. A forest is greener than a desert. A city is busier or calm than the countryside. Busier than. Ela é mais agitada, né? Mais barulhenta. Number three. A city is a village. Big or small? Bigger. Bigger. Não pode esquecer do them aí. Or wet or dry? A forest is? Wetter. Wetter than. A desert. Five, short or tall? Taller. Taller. Six. Good or bad? Staying at a hotel is camping outside in cold weather. Better. Expensive, cheap. The trip from England to Brazil is the trip from England to Portugal. More expensive. More expensive, very good. Porque é um adjetivo longo, por isso nós vamos usar o more expensive.
Perfect. That's for number 5. Esse aqui é onde nós tínhamos começado a responder esse, mas não tem problema. Read the quotes. Do you agree? Write your own quote following the same structure. There is only one thing in the world worse than, and that is. Então, nós vamos completar aqui a fala, né? There is only one thing in the world worse than being talked about, and that is not being talked about. Então, segundo ele, só tem uma coisa pior do que quando falam de você é quando não falam de você, né? Então, Bernardo, como fica a sua frase? There is only one thing in the world worse than, and that is? Não precisa ser como a dele, pode ser uma comparação. Não tem problema. Como pode ser a frase? Uma coisa ruim. Wake up early in cold. And the worst? Fala de novo, como ficou o começo da sua frase? There is only one thing in the world worse than. Then. Being left behind. Yes. And that is maybe not being called at all. Pior, acho que do que ser deixado para trás é não ser chamado, né? Uhum. Não ficou muito diferente dessa, mas that's okay, that's fine. Questions so far? Dúvidas até agora, Ivandro, Bernardo? Não. No. So let's go back to page 124, lá na página 124. Not all fun and games. What's your dream job? Evandro, what's your dream job? Okay. Seus trabalhos dos sonhos. O nosso sonho da minha vida é trabalhar fazendo isso. Technology and... programação. Eu não sei como é que fala programação. Computer programming. Isso, computer programming. Sorry. So, what do you need for this job? What do you need to learn? O que você precisa aprender para esse trabalho? Ah. Muitas coisas sobre tecnologia, né? Lots of things about technology. Good. About computer. Maybe about inside a computer, how things work. Yeah. Good. And you, Bernardo? What's your dream job? Vet. Sorry? Vet. A vet, good. What do you need to learn? Medicine. Medicine.
about animals, about their behavior, their health. What kind of animals do you want to take care of? Like pets or big animals that live on a farm? Pets. Pets. I wanted to do this when I was a child, even when I was a teenager, but I don't like blood. I cannot see things like that, so I decided to not to do anything like this. So, study collocations. Use the common verbs with nouns to describe study activities. Então, essas palavrinhas aqui, take, do, make, write, learn, and try, são usadas para descrever algumas atividades relacionadas ao estudo. Então, toda vez que vamos falar take a class, take a test, take notes, tá? Tipo, assistir uma aula, fazer uma prova, e nós... Ah, mas como que vai ser a tradução? Vai depender do contexto, tá? Do well, do homework. Toda vez que for falar em fazer a lição de casa, nós vamos usar o do ao invés do make, tá? Do homework. Make a mistake. Aqui no caso, cometer um erro, né? Se enganar. Write a paper, write and say. Learn. Toda vez que for usar o learn, é sempre com about. Learn about something, por exemplo. Learn about math. Learn about computer program. And try to do something. Então, quando que eu vou saber isso aqui? Quanto mais vocês usarem nas frases, quanto mais vocês escreverem, mais isso vai ficando na nossa cabeça, mais vai ficando algo natural em toda vez que formos falar ou toda vez que formos escrever. No number two, as frases possuem alguns erros. Decide if each underlined word is correct or incorrect. Write the correct word. Então, por exemplo, essas palavrinhas que estão grifadas aqui embaixo, vocês vão decidir se elas estão corretas ou incorretas. Se estiverem corretas, é necessário arrumar. Se nós olharmos aqui na primeira, I love learning of geography. O verbo to learn aqui em cima. A palavra que vem em seguida dele é o about. Então, esse of aqui está certo ou errado? Incorrect, tá errado. Então aqui não é of, aqui nós temos que escrever about. Então é isso que vocês vão fazer. Analisar todas as frases, prestar atenção qual é o verbo que vem na frente, para então corrigi-la se necessário. 2 minutes to answer. Sempre olhando aqui na tabelinha de cima que vai facilitar o trabalho de vocês. Podem ir respondendo que nós já vamos corrigir. Esse negócio direitinho, né? Number one, about. Finish? Yes. So number two, some students don't do notes in class. Incorrect. Incorrect. Don't take notes on. Notes. Take notes. Number three, would you like to make a 10-minute break?
Correct. Incorrect. It's not make a break. It's take a break. Or I tried to study last night, but I was very tired. And that's correct. I tried to study. Então, try to do something. Eu tentei fazer o quê? Tentei estudar a noite passada. Então, that's correct. Vou deixar em branco. She speaks English well. She doesn't do a lot of mistakes. Está correto ou incorreto? Incorreto. What is the right word? Make mistakes. Good. I take classes at the local college. Correct. Correct. Perfect. So only 4 and 5 are correct. Write 5 sentences about your studies. Use the study collocations and adverbs of frequency. Podem escrever apenas 2 aqui. Vocês vão escrever frases sobre o seu dia a dia, né? Sobre a frequência com que vocês estudam. Então, as palavras que vocês precisam usar. Every day, or every week, or every month. Always, often, sometimes, and never. Aqui tem um exemplo. I never write papers. I always try to understand the teacher. Então, 2 frases aí para cada um. Frases diferentes uma da outra. Mais 2 minutinhos aí para vocês irem respondendo. Teacher, tem que escrever as frases? Pode falar, não precisa necessariamente escrever, pode falar. Pode ser quantas? 2. Tá. Only 2. Ô, teacher, mas é sobre o que do dia a dia? Sobre os seus estudos no dia a dia. Com que frequência você faz determinadas coisas, por exemplo, com que frequência você escreve redações ou você faz provas. Entendi. Finish, Bernardo? Sim. Please, your sentence. I have English classes every week and I often write compositions. Good. Do you like to write compositions? Not much. Not much. What's your favorite subject? History. History. So you like literature in Portuguese too, or no? Não entendi. Você gosta de literatura também ou não? Uhum.
somehow related to history. Yes. Evandro? Peraí que tô vendo. I do exams every month. Sorry. And o primeiro é I take, tá? Aqui entra comigo os problemas aí, I take exams. Ah, tem que usar essas coisas? Não, não. É só pela colocação que você fez, ela entra aqui, ó. Ah, tá. E a próxima? Cara, não sei. Com que frequência você faz provas, por exemplo? Você escreve textos? Ah. Faz exercícios de matemática, por exemplo? Every day, I release exercise. I take math, I have math lessons every day, for example. So, number four, look at the image. What kind of school do you think she goes to? Se nós olharmos aqui na foto, que tipo de escola ela frequenta? Que curso ela frequenta? O que ela tá fazendo? Sorry, Eva. Ela está desenhando. Desenhando, mas o que será que ela faz? Designer graphic. Let's check. Vamos ver se você acertou. Então, one paragraph for each. Evandro, can you start, please? Don't forget. Here the beginning. So, hello, Val. Parágrafo, Bernardo, the second, and I read the last one. How are you doing? I'm taking a break from my homework to tell you about my first month at the college. Whoa, the game design program is harder than high school. It's not all fun games. It's serious work, and I'm not doing that well. Bernardo. I'm trying, I'm doing to all my classes. I'm doing all my homework and I'm studying hard. But I just took my first test in programming, 101, and I made a lot of mistakes. Also this week in digital painting class, we're learning about painting people. I can paint buildings and animals, all right, but I can't paint people very well. It's really hard, but I know I can be a good game designer. I have a lot of good ideas, and I'm going to learn new skills. I just need to work hard and try to do better. I need to get back to work soon. I'm writing a paper about famous video games from a history of my off game class. Also, I have big test on Tuesday in my introduction to game design class. Wish me luck. Love, Sam. Good. Então, o que ela tá achando das aulas? Muito difícil, porém, ela tá gostando. É uma nova experiência para ela. Ela fez uma comparação aqui, né? The game design program is harder than high school. Falou que é bem mais difícil do que a escola, né? Do que o ensino médio. Ela não está indo tão bem, mas ela continua tentando, né? É sempre o começo. Would you like to study there, Ivana? What? Would you like to study there? Gostaria de
fazer a mesma coisa que ela, estudar a mesma coisa que ela? Ah, mais ou menos. Mais ou menos. É. Sorry, Sandra. Ah, porque o dela é tipo, tipo programação de desenho mesmo, tipo, pra programar os gráficos do jogo. O meu era mais de sistema. Ah, entendi. And Bernardo? Eu gostaria de desenhar essas coisas? Isso, fazer a mesma coisa que ela. Acho que não. Isso. Way different from what you want to do. É bem diferente do que você quer fazer, né? Uhum. Então, aqui vocês já acabaram de responder, né? What kind of college or school would you like to go? Aqui só falta responder a última. Bernardo, what kind of college or school would you like to go? Não entendi, teacher. What kind of college or school would you like to go? Então, aqui a primeira, o começo da pergunta era se vocês gostariam de estudar na mesma escola que ela e fazer a mesma coisa que ela. Sim, porque não. Então, se você respondeu que não, aliás, os dois responderam que não, então, que tipo de, qual faculdade ou escola vocês gostariam de ir? No caso, faculdade, né? Animal medicine. Animal medicine. But, do you want to go to the countryside or do you want to stay in São Paulo? To go to the countryside. Okay. Another state maybe or no? Yes. Yes? That's interesting. Evandro? Countryside. You want to go to the countryside too? What? Você também pretende ir embora daqui? Yeah. Conseguir passar em outro estado, ou no interior, ou em outro estado, vocês vão? Sou da mesma opinião. Acho que aonde passar tem que ir. So, the present continuous, positive and negative. Vamos falar mais um pouquinho do present continuous. Falando de coisas que estão acontecendo agora, né? Inform the present continuous with subject plus MREs plus ing form. Então, algo está acontecendo agora. Happening now, I'm taking a break from my homework. Tá parada lá, tá descansando, tá conversando, tá dando um tempo aí da lição de casa. Our situation now, this week, we are learning about painting people. Então, aqui é uma situação recorrente, ou seja, nesta semana, nós estamos aprendendo sobre as pessoas aí na pintura, como pintar as pessoas. Então, ou é algo que está acontecendo agora, ou uma situação que está acontecendo durante a semana, durante o momento aí da fala. Então, ela já começou com this week, por isso, esta semana. We form the negative present continuous with subject plus MREs plus not plus ing. Então, para formar o negativo, é só colocar o not. I'm not doing that well. We aren't playing a lot of games. Só acrescentar o not ou na forma abreviada aqui no verbo to be. Até agora, nós fizemos apenas frases afirmativas. Agora, nós faremos as negativas. Ok? Yes. So read the email again, complete the information, use a full sentence where possible. Who is Sam writing to? She is writing to her friend Val. Number two. Então nós temos que olhar lá no e-mail novamente para então responder as perguntas. Sam is trying to do well at school. Write three things she's doing at school that show she's trying. Então, vocês vão colocar três frases que mostrem que ela está tentando. Number three, what four classes is Sam taking? Quais são as quatro aulas aí que ela está tendo? And what is she writing a paper about? Então, sobre o que é
a redação dela. That's going to be our homework, because we are running out of time. Nosso tempo está acabando, então isso aqui vai ficar de homework. Então, mais uma vez, vocês vão voltar lá no e-mail, escrever três coisas que ela está fazendo na escola que mostra que ela está tentando fazer, quais são as quatro aulas que ela está tendo e sobre o que ela está escrevendo. Ok? Yes? Okay. Yes. That's your homework. Mudança na agenda. Amanhã, ao invés de fazermos as atividades da plataforma, é muito provável que nós faremos uma aula no Zoom. Eu vou colocar no grupo lá avisando vocês, tá? Eu aviso vocês se eu vou ter que mudar a agenda ou não. Bernardo, o que aconteceu ontem na hora da atividade? Estava você e quem estava fazendo junto? Acho que é a Luana e a Isabela. Mas estava aparecendo ao mesmo tempo? Uhum. Então, eu não sei, foi só nessa sala que isso aconteceu. Eu acho que é porque tinha uma atividade no... Uma atividade na entrega, uhum, e uma atividade na... Um arquivo na própria atividade também. Ah, entendi. Aí eu cliquei no da própria atividade. Então, porque eu acredito que tenha apagado todas anteriores para não ter esse tipo de problema. Peço desculpas pelo ocorrido. Juro que eu fiquei bem chateada aquele dia, que não era para ter acontecido isso. Das outras vezes não aconteceu. Mas nas próximas não acontecerão novamente. I'm sorry for that. Como nem todos tinham entregue ainda, eu vou deixar a correção, assim que todo mundo terminar, eu já corrijo, já compartilho a tela para corrigirmos juntos, tá? So that it, qualquer, as alterações, se tiver alguma alteração na agenda amanhã, eu já comunico no grupo, ok? Yes. Thank you very much, guys, for coming. Have a nice day. Bye-bye. Bye.